Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça.
17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Um Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Um Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Um Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras.
15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado.
13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração.
11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios,
mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas.
8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá.
6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa.
5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre.
3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir.
Um Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Um Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Um Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça.
17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras.
15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 7. Ouvir. Senhor meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem, e livra-me. 2 Para que ele não arrebate a minha alma, como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. 3 Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4 Se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes, livrei ao que me oprimia sem causa. 5 Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra, e reduza a pó a minha glória. Selá. 6 Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7 Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8 Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, e conforme a integridade que há em mim. 9 Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. 10 O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. 11 Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12 Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, já tem armado seu arco, e está aparelhado. 13 E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. 14 Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos, e produziu mentiras. 15 Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. 16 A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17 Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo.